Senhor, confio, nunca seja eu confundido. Livra-me na tua justiça e faz-me escapar. Inclina os teus ouvidos para mim, salva-me. Sê a minha habitação forte, a qual possa recorrer continuamente. Deste o mandamento que me salva, porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza. livra-me, Deus meu, das mãos do ímpio, Das mãos do homem injusto e cruel, pois tu és a minha esperança, Senhor Deus. Tu és a minha confiança desde a minha mocidade. Por ti tenho sido sustentado desde o ventre. Tu és aquele que me tiraste das entranhas de minha mãe. O meu louvor será constantemente para ti. Sou como um prodígio para muitos, Mas tu és o meu refúgio forte. enche assim a minha boca do teu louvor. E da tua glória todo dia. Não me rejeites no tempo da velhice, não me desampares quando se for acabando a minha força. Porque os meus inimigos falam de mim, E os que espiam a minha alma consultam juntamente, dizendo: Deus o desamparou. persegui-o e prendei-o, porque não há quem o livre. Ó Deus, não te alongues de mim. Meu Deus, apressa-te em socorrer-me. Sejam confundidos e consumidos os que são adversários da minha alma. Cubram-se de opróbrio e de confusão aqueles que procuram o meu mal. Eu, porém, esperarei continuamente e te louvarei mais e mais. A minha boca manifestará a tua justiça e a tua salvação todo o dia. Pois não conheço o seu número, virei na força do Senhor Deus. Farei menção da tua justiça, da tua só tu. Ó Deus, me ensinaste desde a minha mocidade, e até aqui tenho anunciado as tuas maravilhas. Agora, quando estou velho e de cabelos brancos, não me desampares, ó Deus, até que tenha anunciado a tua força a esta geração e o teu poder a todos os vindouros. Também a tua justiça, ó Deus, está muito alta, pois fizeste grandes coisas. Ó Deus, quem é semelhante a ti? Tu que me tens feito ver muitas e terríveis tribulações, me darás vida e de novo me tirarás dos abismos da terra. Aumentarás a minha grandeza E de novo me consolarás. também eu com saltério te louvarei, e a tua verdade, ó Deus meu. Cantar-te-ei com harpa
ó Santo de Israel. Os meus lábios exultarão quando eu te cantar, assim como a minha alma que tu remiste. a minha língua falará da tua justiça todo dia. Pois estão confundidos e envergonhados aqueles que procuram o meu mal. Ó Deus, dá ao rei os teus juízos e a tua justiça ao filho do rei. Ele julgará o teu povo com justiça e os teus pobres com juízo. Os montes trarão paz ao povo e os outeiros justiça. Julgará os aflitos do povo, salvará os filhos do necessitado e quebrantará o opressor. E temer-te-ão enquanto durarem o sol e a lua, de geração em geração. Ele descerá como chuva sobre a erva ceifada, como chuveiros que umedecem a terra. Nos seus dias florescerá o justo e abundância de paz haverá, enquanto durar a lua. Dominará de mar a mar e desde o rio até as extremidades da terra. Aqueles que habitam no deserto se prostrarão diante dele, e os seus inimigos lamberão o pó. Os reis de Tarsis e das ilhas trarão presentes. Os reis de Sabá e de Sibá oferecerão dons. E todos os reis se prostrarão diante dele, todas as nações o servirão, porque ele livrará ao necessitado quando clamar, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. Como a necessidade pobre e do aflito, e salvará a alma dos necessitados, resgatará a sua alma do engano e da violência, e precioso será o seu sangue aos olhos dele, e viverá e se lhe dará do ouro de Saba. Continuamente se fará por ele oração, e todo dia o bendirão. Haverá um punhado de trigo no campo, sobre o cume dos montes o seu fruto se moverá como o Líbano. Cidade florescerão como a erva da terra. O seu nome permanecerá eternamente. O seu nome se irá propagando de paz a filhos enquanto o sol durar. Os homens serão abençoados nele. Todas as nações me chamarão bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só Ele faz maravilhas.
e bendito seja para sempre o seu nome glorioso, e encha-se toda a terra da sua glória. Amém e amém. E amém. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, os meus pés quase que se desviaram. Pouco faltou para que escorregassem os meus passos. Pois eu tinha inveja dos soberbos ao ver a prosperidade dos ímpios. Porque não há apertos na sua morte, mas firme está a sua força. Não se acham em trabalhos como outros homens, nem são afligidos como outros homens. Pelo que a soberba os cerca como um colar. Vestem-se de violência como de adorno, os olhos deles estão inchados de gordura. Eles têm mais do que o coração podia desejar. São corrompidos e falam maliciosamente da opressão. Falam arrogantemente, põem as suas bocas contra os céus, e as suas línguas andam pela terra. Por isso o seu povo volta para aqui, e águas de copo cheio lhes são espremidas. E dizem: como sabe Deus? Ou há conhecimento no Altíssimo. Eis que estes são ímpios e prosperam no mundo, aumentam em riquezas. Na verdade que em vão tenho purificado o meu coração e lavado as minhas mãos na inocência, pois todo dia tenho sido afligido e castigado cada manhã. Se eu dissesse, falarei assim, eis que ofenderia a geração de teus filhos. Quando pensava em compreender isto, foi para mim muito doloroso, até que entrei no santuário de Deus, e então entendi eu o fim deles. Certamente tu os pões em lugares escorregadios, tu os fazes cair na ruína. Como são destruídos no momento, ficam totalmente consumidos de terrores, como um sonho quando se acorda. Assim, ó Senhor, quando acordares, desprezarás a aparência deles. Assim o meu coração se azedou e sinto pontadas nos meus rins. Eu estava embrutecido e ignorante, era como um animal perante ti. Estou sempre contigo, tu me sustentas pela minha mão direita. Tu me guias com o teu conselho e depois me receberás na glória. Quem tenho eu no céu, senão a ti?
beleza do meu coração e a minha porção para sempre. Pois eis que os que se alongam de ti perecerão. Tu tens destruído todos aqueles que se desviam de ti. Mas para mim, bom é aproximar-me de Deus. Pus a minha confiança no Senhor Deus para anunciar todas as tuas obras. Salmo 74. Ó Deus, por que nos rejeitaste para sempre? Porque se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto. Lembra-te da tua congregação que adquiriste desde a antiguidade, da vara da tua herança, que remiste deste monte. Sião, em que habitaste, levanta os teus pés para as perpétuas assolações, para tudo que o inimigo fez de mal no santuário. Os teus inimigos bramam no meio dos teus lugares santos. Põe neles as suas insígnias por sinais. Um homem se tornava famoso conforme houvesse levantado machados contra a espessura do arvoredo. Mas agora quebram todas as suas obras entalhadas com machados e martelos. Lançaram fogo ao teu santuário, profanaram, derrubando até o chão a morada do teu nome. Disseram no seu coração: despojemo-los de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos os nossos sinais. Já não há profeta, nem há entre nós alguém que saiba até quando isto durará. Até quando? Ó Deus, o adversário nos afrontará. O inimigo blasfemará o teu nome para sempre. Porque retens a tua mão, a tua destra. Tira do teu seio e consome-os. Contudo, Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força, quebrantaste as cabeças das baleias nas águas. Tu esmagaste as cabeças do crocodilo e o deste por mantimento ao povo do deserto. Tu fizeste rebentar fontes e ribeiros, tu secaste rios impetuosos. Teu é o dia e tua é a noite. Tu preparaste a luz e o sol. Tu estabeleceste todos os limites da terra. Verão e inverno, tu os fizeste. Lembra-te disto: o inimigo afrontou ao Senhor, e um povo louco blasfemou o teu nome. Não entregues às feras a alma da tua rola. Não te esqueças para sempre da vida dos teus aflitos. Atenda a tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de violência. Não volte envergonhado o oprimido. Louvem o teu nome, o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa. Lembra-te da afronta que o louco te faz cada dia. Não te esqueças
Graças te rendemos, ó Deus. Graças te rendemos, pois perto está o teu nome. As tuas maravilhas o declaram. Quando eu ocupar o lugar determinado, julgarei retamente. Dissolveu-se a terra e todos os seus moradores, mas eu fortaleci as suas colunas. Disse aos loucos: não enlouqueçais, e aos ímpios: não levanteis a fronte. Não levanteis a fronte altivamente, nem faleis com servidura, porque nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto vem a exaltação. Mas Deus é o juiz, a um abate e a outro exalta. Porque na mão do Senhor há um cálice, cujo vinho é tinto, está cheio de mistura, e dá a beber dele. Mas as suas fezes todos os ímpios da terra sorverão e beberão. Eu, porém, o declararei para sempre. Darei louvores ao Deus de Jacó, e quebrarei todas as forças dos ímpios, mas as forças dos justos serão exaltadas. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel, e em Salém está o seu tabernáculo, e a sua morada em Sião ali. Quebrou ele as flechas do arco, o escudo, a espada e a guerra. Ilustre és tu, e mais glorioso do que os montes de rapina. Os corajosos foram despojados, dormiram o seu sono, e nenhum dos homens de força achou as próprias mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, carros e cavalos foram lançados num sono profundo. Tremendo és tu, e quem
se aquietou quando Deus se levantou para julgar, para salvar a todos os mansos da terra. Certamente a cólera do homem te louvará. O restante da cólera tu cingirás. Fazei votos e pagai-os ao Senhor vosso Deus. Tragam presentes todos os que estão em redor dele, aquele que deve ser temido. Ele ceifará o espírito dos príncipes. É tremendo para com os reis da terra. Clamei a Deus com a minha voz, a Deus levantei a minha voz, e Ele inclinou para mim os ouvidos. No dia da minha angústia, busquei ao Senhor. A minha mão se estendeu de noite e não cessava. A minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e me perturbava. Queixava-me, o meu espírito desfalecia. Sustentavas os meus olhos acordados. Eu estava tão perturbado que não podia falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos antigos. De noite chamei a lembrança, o meu cântico, meditei em meu coração e o meu espírito esquadrinhava. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável. Cessou já para sempre a sua benignidade. Acabou-se já a promessa de geração em geração. Esqueceu-se Deus de ter misericórdia, ou encerrou Ele as suas misericórdias na sua ira. E eu disse: esta é minha enfermidade, porém eu me lembrarei dos anos da destra do Altíssimo. Lembrar-me-ei Das obras do Senhor, certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Deus, é no santuário. Quem é Deus tão grande como nosso Deus? Tu és o Deus
que fazes maravilhas, tu fizeste conhecida a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram, os abismos também se abalaram, as nuvens derramaram águas, os céus retumbaram. As tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão estava no céu, os relâmpagos iluminaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. O teu caminho é no mar e as tuas veredas nas muitas águas, e os teus passos não são conhecidos. Guiaste o teu povo como ovelhas pela mão de Moisés e de Escuta, povo meu, a minha lei. Inclinai os vossos ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca numa parábola, falarei enigmas da antiguidade, os quais temos ouvido e sabido, e nossos pais nulos têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, mostrando a geração futura os louvores do Senhor e a sua força e as maravilhas que fez, porque Ele estabeleceu um testemunho em Jacó e pôs uma lei em Israel, a qual deu aos nossos pais para que a fizessem conhecer a seus filhos, para que a geração vindoura soubesse, e os filhos que nascessem se levantassem a declarassem a seus filhos, a fim de que pusessem em Deus a sua esperança e se não esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os seus mandamentos e não fossem como seus pais, geração quanto mais e rebelde,
geração que não regeu seu coração e cujo espírito não foi fiel a Deus. Os filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, viraram as costas no dia da peleja. Não guardaram a aliança de Deus, recusaram andar na sua lei, e esqueceram as suas obras e as maravilhas que lhes fizera ver. Maravilhas que ele fez à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoar, dividiu o mar e os fez passar por ele, fez com que as águas parassem como no montão. De dia os guiou por uma nuvem, e toda noite por um clarão de fogo. Fendeu as penhas no deserto e deu-lhes de beber, como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha e fez correr águas como rios, e ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando ao Altíssimo no deserto. E tentaram a Deus nos seus corações, pedindo carne para o seu apetite, e falaram contra Deus e disseram: acaso pode Deus preparar-nos uma mesa no deserto? Eis que feriu a penha e águas correram dela, rebentaram ribeiros em abundância. Poderá também dar-nos pão ou preparar carne para o seu povo. Pelo que o Senhor os ouviu e se indignou, e acendeu um fogo contra Jacó, e furor também subiu contra Israel, porquanto não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Ainda que tivesse mandado as nuvens de cima e tivesse aberto as portas dos céus e fizesse chover sobre eles o maná para comerem, e lhes desse do trigo do céu. O homem comeu o pão dos anjos. Ele lhes mandou comida a fartar. Fez soprar o vento do oriente nos céus e o guiou com a sua força ao vento sul. E fez chover sobre eles carne como pó e asas de aves como areia do mar. E as fez cair no meio do seu arraial, ao redor de suas habitações. Então comeram e se fartaram bem, pois lhes cumpriu o seu desejo. Não refrearam o seu apetite, a sua comida ainda estava na boca, quando a ira de Deus desceu sobre eles,
e matou os mais fortes deles, e feriu os escolhidos de Israel. Com tudo isso ainda pecaram e não deram crédito às suas maravilhas, pelo que consumiu os seus dias como um sopro e os seus anos numa repentina desgraça. Quando os matava, então o procuravam e voltavam com diligência para Deus, e lembravam-se de que Deus era a sua rocha e o Deus Altíssimo, o seu Redentor. Todavia lisonjeavam-no com a boca e com a língua lhe mentiam. Porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis na sua aliança. Ele, porém, é misericordioso, perdoou a sua iniquidade e não os destruiu. Antes, muitas vezes, desviou deles a sua cólera e não despertou toda a sua ira, porque se lembrou de que eram carne, um vento que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto e o entristeceram na solidão. Voltaram atrás e tentaram a Deus e limitaram o Santo de Israel. Não se lembraram do seu poder, nem do dia em que os resgatou do anjo adversário, como operou os seus sinais no Egito e as suas maravilhas no campo de Zoar. E converteu os seus rios em sangue e as suas correntes para que não pudessem beber. Enviou entre eles enxames de moscas que os consumiram e rãs que os destruíram, e deu às lagartas a sua novidade e o seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu as suas vinhas com saraiva e os seus sicômoros com pedrisco. Também entregou o seu gado à saraiva e os seus rebanhos aos curiscos. Lançou sobre eles o ardor da sua ira, a indignação e a irritação e a angústia, mandando maus anjos. Abriu caminho para a sua ira, não poupou as suas almas à morte, mas entregou a vida deles à pestilência, e feriu a todo primogênito no Egito, as primícias da sua força nas tendas de campo. E fez sair o seu povo como ovelhas, e os guiou pelo deserto como a um rebanho. E os guiou com segurança e não temeram, mas o mar cobriu os seus inimigos, e os trouxe até ao termo do seu santuário, até este monte que a sua destra adquiriu. E expulsou os gentios de diante deles, e dividindo suas terras por herança, fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Contudo tentaram e provocaram o Deus Altíssimo, e não guardaram os seus testemunhos, mas retiraram-se e obraram infielmente como seus pais. Viraram-se como um arco enganoso, pois o provocaram a ira com os seus altos, e com as suas imagens de escultura o excitaram a zelos. Deus ouviu isto e se indignou, e aborreceu a Israel sobremodo, e desamparou o tabernáculo de Siló, a tenda que estabeleceu entre os homens, e entregou a sua força ao cativeiro e a sua glória à mão do inimigo. E entregou o seu povo à espada, e se indignou contra a sua herança. O fogo consumiu seus jovens, e as suas virgens não foram louvadas. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentação. Então o Senhor despertou, como quem dorme,
como um valente que se alegra com o vinho. E feriu seus adversários que fugiram, pô-los em perpétuo desprezo. Além disto, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim. Antes elegeu a tribo de Judá, o monte Sião que ele amou, e edificou o seu santuário, como as altas cortes, como a terra que fundou para sempre. Também elegeu a Davi, o seu servo, e o tirou dos currais das ovelhas, e o tirou do cuidado das ovelhas com suas crias, para apacentar a Jacó, seu povo, e a Israel, sua herança. Assim os apacentou, segundo a integridade do seu coração, E os guiou com a perícia de suas mãos. Ó Deus, os gentios vieram à tua herança, contaminaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a montões de pedras, deram os corpos mortos dos teus servos por comida às aves do céu, e a carne dos teus santos às feras da terra. Derramaram o sangue deles como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem os enterrasse. Somos feitos opróbrio para os nossos vizinhos, escárnio e zombaria para os que estão à roda de nós. Até quando, Senhor? Acaso te indignarás para sempre? Arderá o teu zelo como fogo. Derrama a tua ira sobre os gentios que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. Porque devoraram a Jacó e assolaram as suas moradas. Não te lembres das nossas iniquidades passadas. Apressa-te, as tuas misericórdias nos precedam, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus, da nossa salvação. Pela glória do teu nome, livra-nos e perdoa os nossos pecados, por amor do teu nome. Porque diriam os gentios: onde está o seu Deus? Seja ele conhecido entre os gentios à nossa vista, pela vingança do sangue dos teus servos que foi derramado. Diante de ti vem o gemido dos presos. Segundo a grandeza do teu braço, preserva aqueles que estão sentenciados à morte e torna os nossos vizinhos no seu seio 7 tantos da sua injúria com a qual te injuriaram, Senhor. Assim nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, te louvaremos eternamente. De geração em geração cantaremos os teus louvores.
apacentas a Israel, dá ouvidos. Tu que guias a José como a um rebanho, que te assentas entre os querubins, resplandece perante Efraim. Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. Faze-nos voltar, ó Deus, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Senhor, Deus dos exércitos, Até quando te indignarás contra a oração do teu povo? tu os alimentas com pão de lágrimas e lhes dás a beber lágrimas com abundância. Fazes de nós uma contenda para os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós entre si. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Arrancaste a vida do Egito, expulsaste os gentios e a plantaste. Preparaste-lhe lugar e ela deu raízes e encheu a terra. Os montes foram cobertos da sua sombra, e os seus ramos se fizeram como os formosos cedros. Ela estendeu as suas varas até ao mar e os seus rebentos até ao rio. Porque derrubaste então os seus muros, de modo que a vindimam todos os que passam pelo caminho. O javali da selva a devasta, e as feras do campo a pastam. Ó Deus dos exércitos, Volta-te, nós te rogamos, atende dos céus, vê e visita esta vida e a vida que a tua destra plantou, e o filho que fortificaste para ti. está queimada pelo fogo, está cortada, pereceu pela repreensão da tua face. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti. Assim não nos desviaremos de ti. Guarda-nos a vida, invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar, Senhor,
Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Cantai alegremente a Deus, nossa fortaleza. Levantai a voz ao Deus de Jacó. Tomai um salmo e trazei o adufe, a harpa suave e o saltério. Tocai a trombeta na lua nova, no tempo apontado da nossa solenidade, porque isto era um estatuto para Israel e uma lei do Deus de Jacó. Ordenou por testemunho em José, quando saiu contra a terra do Egito, onde ouviu uma língua que não entendia. Livrei das cargas os seus ombros, as suas mãos ficaram livres dos cestos. Clamaste na angústia e te livrei. Respondi-te no lugar oculto dos trovões. Provei-te junto às águas de Meribá. Ouve-me, povo meu, e eu te admoestarei, ó Israel, se me ouvires. Não haverá entre ti Deus estranho, nem te prostrarás ante um Deus estrangeiro. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e tá encherei. Mas o meu povo não quis ouvir a minha voz, e Israel não me quis a mim. Portanto, entreguei-os aos desejos dos seus corações, e andaram nos seus próprios conselhos. Ah, se o meu povo me tivesse ouvido, se Israel andasse nos meus caminhos, em breve abateria os seus inimigos E voltaria a minha mão contra os seus adversários. Os que odeiam ao Senhor ter-se-lhe-ão sujeitado, e o tempo deles seria eterno. e ele o sustentaria com o trigo mais fino, e o fartaria com o mel saído da rocha. Tu que apacentas a Israel, dá ouvidos. Tu que guias a José como a um rebanho, e que te assentas entre os querubins, resplandece perante Efraim.
Desperta o teu poder e vem salvar-nos. Faze-nos voltar, ó Deus, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Senhor, Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os alimentas com pão de lágrimas e lhes dás a beber lágrimas com abundância. Fazes de nós uma contenda para os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós entre si. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Arrancaste a vida do Egito, expulsaste os gentios e a plantaste, preparaste-lhe lugar. E ela deu raízes e encheu a terra, os montes foram cobertos da sua sombra, e os seus ramos se fizeram como os formosos cedros. Ela estendeu as suas varas até ao mar, e os seus rebentos até ao rio. Porque derrubaste então os seus muros, de modo que a vindimam todos os que passam pelo caminho. O javali da selva devasta, e as feras do campo a pastam. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos. Atende dos céus, vem e visita esta vide, e a vide que a tua destra plantou, e o filho que fortificaste para ti. Está queimada pelo fogo, está cortada, pereceu pela repreensão da tua face. Seja a tua mão sobre o varão da tua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti. Assim não nos desviaremos de ti. Guarda-nos a vida e invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar, Senhor, Deus dos exércitos. Assim. Deus está na congregação dos poderosos, a aparência dos ímpios. Fazem justiça ao pobre e ao órfão, justificai o aflito e o necessitado, livrai o pobre e o necessitado. Tirai-os das mãos dos ímpios, eles não conhecem nem entendem, andam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Eu disse: vós sois deuses e vós, outros sois todos filhos do Altíssimo. Todavia, como homens morrereis e caireis, como qualquer dos príncipes.
Ó Deus, não estejas em silêncio, não te cales, nem te aquietes, ó Deus. Porque eis que teus inimigos fazem tumulto, e aqueles que te odeiam levantaram a cabeça. Tomaram astuto conselho contra o teu povo e consultaram contra os teus escondidos. Disseram: vinde, desarraiguemo-los para que não sejam nação, nem haja mais memória do nome de Israel. Porque consultaram juntos e unânimes, eles se unem contra ti. As tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos, Gebal, Ão e Amaleque, a Filístia com os moradores de Tiro. Também a Síria se ajuntou com eles. Foram como auxílio aos filhos de Ló. Faze-lhes como aos midianitas, como a Sísara, como a Jabim no ribeiro de Quizon, os quais pereceram em Endor, tornaram-se como esterco para a terra. Faze a seus nobres como a Orebê e como a Zebe, e a todos os seus príncipes como a Zeba e como a Zalmuna, que disseram: tomemos para nós as casas de Deus em possessão. Deus meu, faze-os como um tufão, como a palha diante do vento, como o fogo que queima um bosque, e como a chama que incendeia as brenhas. Assim os persigas com a tua tempestade, os assombres com o teu furacão. Enche-lhes os rostos de vergonha, para que busquem o teu nome, Senhor. Sejam confundidos e assombrados perpetuamente. Envergonhem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma está desejosa e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si. Onde ponha seus filhos, até mesmo nos teus altares, Senhor dos exércitos.
Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurados os homens cuja força está em ti, em cujo coração estão os caminhos para Sião, passando pelo vale de Baca, fazem dele uma fonte. A chuva também enche os tanques, vão indo de força em força. Cada um deles em Sião aparece perante Deus. Senhor Deus dos exércitos, ouve a minha oração. Escuta, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. Porque um dia nos teus átrios vale mais que 1000. Preferiria estar à porta da casa do meu Deus, Habitar nas tendas dos ímpios. porque o Senhor Deus é um sol e escudo. O Senhor dará graça e glória, não negará bem algum aos que andam na retidão. Senhor Dos exércitos, bem-aventurado o homem que em ti confia. Abençoaste, Senhor, a tua terra, fizeste voltar os cativos de Jacó. Perdoaste a iniquidade do teu povo, cobriste todos os seus pecados. Fizeste cessar toda a tua indignação, desviaste-te do ardor da tua ira. Restaura-nos, ó Deus da nossa salvação, e faze cessar a tua ira de sobre nós. Estarás para sempre indignado contra nós, estenderás a tua ira a todas as gerações. Nos tornarás a vivificar-nos, para que o teu povo se alegre em ti, mostrando, Senhor, a tua misericórdia, e concede-nos a tua salvação.
Escutarei o que Deus, o Senhor, disser, porque falará de paz ao seu povo e aos santos, para que não voltem à loucura. Certamente que a sua salvação está perto daqueles que o temem, para que a glória habite em nossa terra, a misericórdia e a verdade se encontrarão, a justiça e a paz se beijarão. a verdade brotará da terra e a justiça olhará desde os céus. Estenderás a tua ira a todas as salvações. Não estarás a vivificar-nos, para que o teu povo se alegre em ti. Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. A tua salvação. O que é bom, e a nossa terra dará o seu fruto. A justiça irá adiante dele e nos porá no caminho das suas pisadas. Estarás para sempre indignado contra nós, estenderás a tua ira a todas as gerações. Não tornarás a vivificar-nos, para que o teu povo se alegre em ti. Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. Inclina, Senhor, os teus ouvidos e ouve-me, porque estou necessitado e aflito. Guarda minha alma, porque sou santo, ó Deus meu. Salva o teu servo, Que em ti confia, tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque a ti clamo todo dia. Alegra a alma do teu servo, pois a ti, Senhor, levanto a minha alma. porque tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar, e abundante em benignidade para todos os que te invocam. Dá ouvidos, Senhor, à minha oração e atende à voz das minhas súplicas. No dia da minha angústia clamo a ti, porquanto me respondes entre os deuses. Não há semelhante a ti, Senhor, nem há obras como as tuas. Todas as nações que fizeste virão e se prostrarão perante a tua face, Senhor, e glorificarão o teu nome. Porque tu és grande e operas maravilhas, só tu és Deus.
Ensina-me, Senhor, o teu caminho e andarei na tua verdade. Une o meu coração ao temor do teu nome. Louvar-te-ei, Senhor, Deus meu. Com todo o meu coração e glorificarei o teu nome para sempre. Pois grande é a tua misericórdia para comigo, e livraste a minha alma do inferno mais profundo. Ó Deus, os soberbos se levantaram contra mim, e a assembleia de tiranos procurou a minha vida. E não te puseram perante os seus olhos. Porém tu, Senhor, és um Deus cheio de compaixão e piedoso, longânimo e grande em benignidade e em verdade. Volta-te para mim e tem misericórdia de mim. Dá a tua força ao teu servo e salva o filho da tua serva. Faze por mim um sinal para bem, de modo que o vejam aqueles que me odeiam E se envergonhem, porque tu, Senhor, me ajudaste e me consolaste. O seu fundamento está nos montes santos. O Senhor ama as portas de Sião mais do que todas as habitações de Jacó. Coisas gloriosas se dizem de ti, ó cidade de Deus. Farei menção de Raabe de Babilônia, aqueles que me conhecem. Eis que da Filístia e de Tiro e da Etiópia se dirá: este nasceu ali. E de Sião se dirá: este e aquele nasceram ali. E o mesmo Altíssimo a estabelecerá. O Senhor, ao registrar os povos, dirá: este nasceu ali. assim como os cantores e tocadores de instrumentos, todas as minhas fontes estão em ti. Salvação, diante de ti tenho clamado, de dia e de noite chega, e a minha oração perante a tua face. Inclina os teus ouvidos ao meu clamor, porque a minha alma está farta de malas e a minha vida se aproxima do inferno. Já sou contado com os que descem à cova. Estou como um homem sem forças, livre entre os
os mortos, como os feridos de morte que jazem na sepultura, dos quais tu não te lembras mais, e eles são desarraigados da tua mão. Puseste-me no mais profundo do abismo, em trevas, nas profundezas. Sobre mim Pesa a tua cólera. tu me abateste com todas as tuas ondas, alongaste de mim os meus conhecidos, fizeste-me abominável para eles. Estou encerrado e não posso sair, os meus olhos desfalecem da aflição. Senhor, tenho clamado a ti todo dia, tenho estendido para ti as minhas mãos. Mostrarás tu maravilhas aos mortos, os mortos se levantarão e te louvarão. Será anunciada a tua benignidade na sepultura, ou a tua fidelidade na perdição. Saber-se-ão as tuas maravilhas nas trevas e a tua justiça na terra do esquecimento. Eu, porém, Senhor, clamo a ti, E de madrugada a minha oração chega diante de ti, Senhor, porque rejeitas a minha alma, porque escondes de mim a tua face. estou aflito e prestes a morrer desde a minha mocidade. Enquanto sofro os teus terrores, estou perturbado. A tua ardente ira sobre mim tem passado, os teus terrores me turbaram. Eles me rodeiam todo dia como água, Juntamente me circundam. apartaste de mim o amigo e o companheiro, e os meus conhecidos estão em trevas. Senhor, porque rejeitas a minha alma, porque escondes de mim a tua face. Estou aflito E gastas a morrer, tu vos minha mocidade. e estou passado.
Cantarei eternamente as benignidades do Senhor. Com a minha boca manifestarei a tua fidelidade de geração em geração. Pois disse: a tua benignidade será edificada para sempre. Tu confirmarás a tua fidelidade nos céus, dizendo: fiz uma aliança com o meu escolhido. Jurei ao meu servo Davi: a tua descendência estabelecerei para sempre, e edificarei o teu trono de geração em geração. E os céus louvarão as tuas maravilhas, Senhor, e a tua fidelidade na assembleia dos santos. Pois quem no céu se pode igualar ao Senhor? Quem entre os filhos dos poderosos pode ser semelhante ao Senhor? Deus é formidável na grande congregação dos santos, e tentado sobre todos os que estão ao seu redor. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é poderoso como tu, Senhor? Com a tua fidelidade ao redor de ti, tu dominas o ímpeto do mar. Quando as suas ondas se levantam, tu as aquietas. Tu quebraste a Rabi como se fora ferida de morte. Espalhaste os teus inimigos com teu braço forte. Teus são os céus e tua é a terra. O mundo é sua plenitude. Tu fundaste o norte e o sul. Tu os criaste. Tabor e Hermon jubila em teu nome. Tu tens um braço poderoso, forte é a tua mão e elevada a tua destra. Justiça e juízo são a base do teu trono. Misericórdia e verdade vão adiante do teu rosto. Bem-aventurado o povo que conhece o som festivo. Andará, ó Senhor, na luz da tua face. Em teu nome se alegrará todo dia e na tua justiça se exaltará. Porque tu és a glória da sua força, e pelo teu favor o nosso poder será exaltado. Porque o Senhor é o nosso escudo e o Santo de Israel é o nosso rei. Então falaste em visão ao teu santo e disseste: pus o socorro sobre um que é poderoso. Exaltei o escolhido do povo, achei a Davi meu servo. Com meu silbo óleo ungi, a minha mão será com ele firmemente, e o meu braço fortalecerá. O inimigo não o surpreenderá, nem o filho da perversidade o afligirá. E eu derrubarei os seus inimigos perante a sua face, e ferirei aos que o odeiam. A minha fidelidade e a minha benignidade estarão com ele, e em meu nome será exaltado o seu poder. Porei a sua mão no mar e a sua direita nos rios. Ele me invocará dizendo: tu és meu Pai, meu Deus, e a rocha da minha salvação. Também por isso lhe darei o lugar de primogênito. Falo-ei mais elevado do que os reis da terra. A minha benignidade lhe guardarei
descendência e o seu trono como os dias dos céus. Se os seus filhos deixarem a minha lei e não andarem nos meus juízos, se profanarem os meus preceitos e não guardarem os meus mandamentos, então visitarei com vara a sua transgressão e com açoites a sua iniquidade. Mas não retirarei totalmente dele a minha benignidade, nem faltarei a minha fidelidade. Não quebrarei a minha aliança, não alterarei o que saiu dos meus lábios. Uma vez jurei por minha santidade que não mentirei a Davi. A sua descendência durará para sempre, e o seu trono, como o sol diante de mim, será estabelecido para sempre como a lua, e a testemunha no céu é fiel. Mas tu rejeitaste e abominaste, tu te indignaste contra o teu ungido. Rompeste a aliança do teu servo, profanaste a sua coroa, lançando-a por terra. Derrubaste todos os seus muros, arruinaste as suas fortificações. Todos os que passam pelo caminho o despojam. Tornou-se objeto de opróbrio para os seus vizinhos. Exaltaste a destra dos seus adversários. Alegraste a todos os seus inimigos. Embutiste também o fio da sua espada e não o sustentaste na peleja. Fizeste cessar a sua glória e deitaste por terra o seu trono. Os dias da sua mocidade abreviaste, cobriste-o de vergonha. Até quando, Senhor, esconder-te-ás para sempre? Arderá o teu furor como fogo. Lembra-te de quão breves são os meus dias, porque criárias debandam. Senhor, tu tens sido nosso refúgio, de geração em geração. Antes que os montes nascessem, ou que tu formasses a terra e o mundo, sim, de eternidade a eternidade, tu és Deus. Tu reduzes o homem à destruição E dizes: voltai, filhos dos homens, porque 1000 anos são aos teus olhos como o dia de ontem que passou, e como a vigília da noite. Tu os levas como uma corrente de água. São como um sono, são como a erva que cresce de madrugada. De madrugada floresce, cresce, à tarde corta-se e seca. Pois somos consumidos pela tua ira e pelo teu furor, somos angustiados. Diante de ti puseste as nossas iniquidades, os nossos pecados ocultos à luz do teu rosto. pois todos os nossos dias vão passando na tua indignação. Passamos os nossos anos como um conto que se conta. A duração da nossa vida é de 70 anos. E se alguns
pela sua robustez, chegam a 80 anos. O melhor deles é canseira e enfado, pois passa rapidamente e nós voamos. Quem conhece o poder da tua ira? Segundo o teu temor, assim é a tua indignação. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos corações sábios. Volta-te para nós, Senhor. Até quando? Aplaca-te para com os teus servos. Sacia-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nos regozijemos e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias em que nos afligiste, pelos anos em que vimos o mal. Apareça a tua obra aos teus servos e a tua glória sobre seus filhos, e seja sobre nós a formosura do Senhor nosso Deus, e confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos.